Nu, todo mundo foi bem nessa prova, tem nem como. Aqui o pai tirou 10, menino. Eu tirei 9,5. A sua prova aqui, LK. Ó, a sua aí, LK. Quanto que você tirou? Não sei, irmão. Não sei. Te interessa? Te interessa pra você no bagulho? Não interessa, mano. Não, só quer saber, ué. É. Quanto que eu tirei? Quanto que eu tirei? Não interessa. Não tem que mostrar pro meu pai quanto que eu tirei. Não, nem pro meu pai precisa mostrar também. Precisa mostrar pra ninguém, não, irmão. Tirei a nota e tirei. Hoje o dia tá bom pra descolar um lanche de um idiota aí, parceiro. Esmolinha, esmolinha, esmolinha. Ô, mano, esmolinha eu não vou ter, não, mas eu tenho um pãozinho guardadinho, quentinho aqui, que eu ia comer mais tarde. Você quer ele? Qualquer comida é bem-vindo, otário. Digo, solidário. Aqui, mano, ó. Nu, salvou, papo reto mesmo. Nu, meu filho, que pão que é esse aqui, Zé? Você tá tirando. Olha aqui, Zé. Nu! Ontem mesmo eu comi uma pedra, tava melhor que isso aqui! Esse pão aqui você comprou foi na mão do Linguine. Quer saber de uma coisa, Zé? Eu não preciso disso aqui não, de rocha. Eu tenho dinheiro aqui, eu vou comprar tudo é de pinga. Se você der um pão desse aqui pro urubu, é perigoso o urubu bicar na sua testa, meu filho. Isso aqui não é pão não, isso aqui é um pedaço de tijolo, dá pra levantar um prédio com isso aqui. Eu tentei na boa, você quis quebrar meu dente me dando esse tijolo e passa o dinheiro. Passa o dinheiro que eu sei que você tem aí, rapá. Ô, mendigo, não atira não, calma, eu tenho dinheiro aqui, eu tenho dinheiro aqui, calma, toma, toma. Sai andando, sai andando. Com esse dinheiro aqui eu vou comprar tudo de pinga. Nu, Zé. Nu, esconde, esconde, pocô, Zé. Olha aí, mano, dá um golinho de água aí. Já é, já é. Aí, Zé. Só a força, Zé. Deus abençoe. Nossa, Zé, que é isso? Daqui não é água, não. Isso aqui é um mexidão daqueles de escola. Olha, tem gosto de tudo que tem nessa sua geladeira. Isso, você tá tirando. Tem uma azeitona na parte superior esquerda. Uma cebola cortada no meio. Picles, Zé, você tá tirando. Isso aqui não é água, não. Isso aqui é a janta, meu filho. Não, tô estranho aí, Zé. Tô picando, é a mula, só. Melhor que o almoço de ontem. Que tipo de cara dá uma festa sem bebida? A menina vai me achar um bocó. Parceiro, já falei que eu tenho a solução pro seu problema. Qual? Identidade falsa. Deixa eu ver, mano. Cleitinho do Borogodó. Você tá tirando, mano. Quem que vai acreditar num trem desse aqui? Se você não conseguir a bebida, esquece que a Suzana do peido fedendo vai estar aqui, parceiro. Que você gosta desde o sexto ano. O que que ela vai pensar? Vão lá, mano. Bom demais? Só estudo. Identidade. Ah, claro. Precisa mesmo, né? Porque. Cleitinho do Borogodó? É, Cleitinho do Borogodó. Meu nome. São 39,50. 39 tá na mão. Você pode fazer um favorzinho pra mim? Claro. Ali, ó. Você pega ali, ó. Aí você vira assim, ó, à esquerda. E vai direto pra polícia! Você tá achando que eu sou otário, Zé? Cleitinho do Borogodó sou eu, mano. Eu perdi minha identidade semana passada. Dois mentirosos de uma figa. Vocês vão ser tudo presos. Ô, não foge não, Zé. Capa! Capa! Ah, bora, né? Tá levando cueca, Rubesvaldo? Tá levando cueca, Rubesvaldo? Tá levando cueca, Rubesvaldo? Não! Olha lá, não tá. É tudo eu que tenho que pensar, é tudo eu que tenho que lembrar. Eu vou voltar, não. Aí, ó, agora tem cueca que eu posso frear umas mil vezes. Oi, gente, no vlog de hoje estamos indo pra Cancún. Que Cancún que, minha filha? Você tá indo pra Guarapari, seu? Que vergonha na sua cara. Cala a boca, moleque. Deixa eu fazer meu story aqui, sou, mas olha aqui, ó. Cancún, Cancún, Cancún é minha bola, sou. Prometido. Que isso aí, pipai? Você tá postando corrida? Que você tá indo tão rápido? Tô indo na velocidade normal, ué. Escuta aqui, quem que você pensa que serve pra você falar comigo? Porra, mas você eu pensa duas vezes pra falar comigo a sua lombriga de chapéu? Quer saber de uma coisa? Eu nunca mais viajo com você, não. Da próxima vez, se for pedir, é o Batman pra Ô, dirigir. Besaldo, cuidado! Tá todo mundo bem? Você bateu na minha moto ali, irmão. E agora, como é que nós vamos resolver? Ainda bem que nós trouxemos muita cueca, porque eu já borrei essa aqui. Minha vida toda eu fui um menino muito vergonhoso. Daqueles que tem vergonha de ligar pra pizzaria e pedir uma pizza. Alô? Pizzaria? Sim, qual é o pedido, senhor? Senhor? E teve um dia que teve um trabalho na escola que tinha que apresentar. O trabalho era em grupo e como eu não tinha amigos, eu acabei indo pro grupo do fundão. Os caras disseram, não, disseram não. Os caras me ameaçaram que era eu que ia apresentar e ponto. E eu, com todas as escolhas que eu tinha naquele momento, falei, tudo bem, eu apresento. Tinha uma semana até o dia da apresentação. E eu tinha uma crush naquela sala. Então eu não podia falhar. Treinei na frente do espelho, treinei enquanto eu evacuava, treinei até enquanto eu estava dormindo. Chegou o grande dia da apresentação e eu estava pronto. Bom, até ficar na frente de todo mundo.
Tiramos zero no trabalho, os caras do fundão ainda queriam me pegar de porrada. Yeah! Ué, que é isso aqui? A gente vai ficar lá um dia. Mas tem que levar, gente. Ó, a mamãe sempre falava comigo, é melhor ter e não precisar do que precisar e não ter. Tô pronto, pai. Você colocou suas roupas aí? Coloquei. Suas roupas tá tudo aí, cueca, tudo que você precisa. Deixa eu ver. Você tá aí me tirando. Dá uma estreia logo, senhor. Chega a ficar estressado. Ó, eu vou levar, tá? Vai que lá não tem. Pai, meu namorado vai com a gente, tá? Namorado? Que namorado? O linguiça. Salve, salve, chefia. Eu não acredito nisso, não. Vem, vou colocar aqui. Isso, deixa aqui, isso. Um caminhão de mudança. Pô, vamos levar essa cadeira aí, vai que lá não tem lugar pra sentar. Trabalha na horta? Não. Porque você fez meu pepino crescer. Caralho! Desafio do beer pong, dentro de cada copinho desse aqui tem um desafio. Se eu acertar, o cara do outro time tem que cumprir esse desafio. Tipo assim, ó. Primeiro time aqui vai ser eu e Carlinhos contra aqueles dois pereba ali, ó. Vai. Jogador adversário só no desafio. Rapaziada, como eu parei de estudar pra gravar TikTok, eu escrevi errado. Mas esse desafio aqui, você vai ter que escolher um desafio pra nós. Ó, o desafio que a gente escolheu foi ele beber um shotzinho de vinagre. Vira. Ah. Não, mano, pera. Ele desmereceu. Bebe, neném. Não dá. Uai. Clara. Não é fácil. Sabe aí, Zé, que é assim que eu tô botando fé. Ó. Oh. Vinga! Deixa eu ver, errou, olha lá. Nossa, graças a Deus. Olha o estilo do garoto. Ó. Toma lá. Alguns momentos depois. Credo! Ligar pra mãe falando que vai ser pai, é, camarada? É, cara. Rapaziada, vai ligar pra mãe dele falando que ele vai ser pai. Oi, filho. Oi, mãe. Você tá na loja aí? Tô. Aqui, eu queria te contar um negócio, velho. Nossa, o que aconteceu? O que que aconteceu? Não, é porque... Mano, é que ela falou que você tinha tomado remédio, né? Quê? A Ana tá grávida. Sério? Sério. Para, sou. Sério, tem... Sério, né? Ela descobriu que tem uma semana já. Tem algumas semanas já. Eu tô morrendo de medo de ligar pro meu vô. Mãe, eu tô zoando, senhor. É pro vídeo aqui. Eu vou quebrar essa cara. Sem erro, mano, ó. Meu Deus. Rapaziada, pedi açúcar no vizinho. Aqui, é. Você passa pau na minha nuca? Hã? Você pode me dar um pouco de açúcar? Açúcar? É, só um copinho. Ostentação. Fora do normal. Os caras conseguiu açúcar mesmo. Ah! Não valeu, hein? Fazer 20 flexões na rua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Você trabalha na horta? Não. Porque você fez meu pepino crescer. Fez no buraquinho, ó. Vou ter que tomar um balde de água, rapaziada. Vou cumprir agora a prenda, porque tá... Deixa eu terminar, Zé. Chega, Zé. Qual é? Meu nome é... Não importa meu nome. Eu tava aqui pensando no pensamento pensativo, aí eu pensei, por que não corrigir sinopse de séries e filmes da Netflix? Eu vou falar aqui se tá aprovado ou se tá reprovado pra ser a nova sinopse. King Kong. O macaco só queria um beijinho da mulher, caralho. Aprovado! E eu acho isso uma baita de uma sacanagem com um gorila, hein? E podia ter cagado na cidade e deixado um tolosco de bosta desse tamanho aqui, ó. Eu chorava quando eu via King Kong. Próximo. Rick and Morty. Como assim não é engraçado? Ele se transforma num picles. Aprovado! Tá vendo aí, ô cabeça de picles? Picles é cultura, coma picles. Stranger Things. Cidade estranha com quatro crianças muito estranhas, onde acontecem coisas muito estranhas. Aprovado, porque é uma série estranha numa plataforma estranha no mundo estranho onde só pessoas estranhas assistem. Tô esperando a próxima temporada. Lúcifer, o cara vai te fazer gostar do diabo, assiste essa pingola logo. Aprovadíssimo, seus caras de cavalo. Like pra parte 2. Zé, vamos fazer um trote? Vamos ligar pra duas pizzarias e deixar as duas ficar conversando. Liguei. Liguei também. Pizzaria Calabresa Grande. Pizzaria Grande Peperoni. Boa noite. Boa noite, o que você vai querer? Eu que te pergunto.
Não, eu te pergunto, você que ligou? E eu que liguei, meu filho. Viajando não sou. Tô viajando não, tô atendendo telefone. Você que me ligou aqui, ô lombriga. Ah, já sei, você tá passando trote pra mim só porque minha pizzaria vende mais pizza que a sua. Ah, essa pizza sua aí é toda dura, nem um rato aguenta comer esse trem. Ah, Zé, agora eu peguei a visão. É alguém que tá passando trote pra nós dois. Eu vou capotar você. Desliga. Só força. Não, mano, quem será? Pera aí, deve ser minha mãe chegando. Foi aqui que pediram a pizza? É aqui mesmo. Ah! Vai, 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 chuta. Ah, não, mano, esses caras não dão. Vai lá chamar sua irmã e o namorado dela pra comer. Eu não, ela que fica com fome. Anda, menino. Pô, laço. Minha mãe tá te chamando pra comer. Ah! Gol. Gol. Esse cara ali é ruim demais. Ô, Carlos, vai assar essa asinha aqui. E é gol. E é gol. Você tá achando que eu sou sua empregada, né? Só fazer. Só fazer. Ô, mãe, eu vi um negócio ali. Fez. Fez. É gol. Mentira. É gol. É gol. É gol. Foi. É gol. É gol. Credo. Não solta foguete, não. É os cachorros, sou. Oi, mãe. Tem comida aí? Tá com caganeira, é? Oi! Miserável, tá com a mesma roupa que eu. Aposto que ela viu minha postagem e foi correndo pegar a mesma roupa. Olha essa nariguda, aposto que ela foi na mesma loja que eu fui e perguntou à vendedora qual roupa que eu comprei. Ai, logo hoje que ela sabia que eu ia encontrar o Robert. Isso tudo é porque ela tá com medo de que eu pegue o macho dela, o Robert. Mas eu vou pegar mesmo assim. Se eu pego essa menina pra bater, não sobra nem esse cabelo de esponja velho dela. Pelo menos o meu vestido deve ser original, né? Vamos, vamos! Amiga, sua roupa tá linda. A sua que tá, querida. Nossa, varri seu pé, mano. O que tem? Agora você nunca mais vai casar. Sério? Sério, irmão. Aê! Ô, Zé, imagina isso aqui acontece com nós. Nossa senhora, você é doido? Cadê a madeira? Madeira? É, Zé, eu preciso bater na madeira. Isso aí não vai acontecer comigo não, meu filho. Nu por pouco, não brinca com esse trem mais não, viado. Coceira na mão, mano? Dinheiro, caralho. Boa, estouramos. Mão coçando é dinheiro, sua avó nunca te falou, não? Oi, não é que é mimo? Achei 50 centavos. Parou, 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 parou. Por que parou? Você passou debaixo da escada por mim? Sim. Tamo na merda junto! Para, senhor, tem bebida demais aqui ainda, ó. Ela quer, ela adora. Urimu ou uma pingola? Vamos pro trabalho, né? Olha lá que vagabundo. Faz nada da vida, isso aí não vai ser nada da vida aí. Sem futuro. Sem futuro, sem futuro. Tem bebida demais aqui ainda, tem muito futuro. Nossa senhora, tá atrasado pro trabalho? Cachaceiro, meu nome é LK, mano. Tô fazendo esse vídeo diferente aqui porque vocês sempre pedem, mano, pra eu mostrar minha rotina, como é que é meu dia, como é que eu sou, como é que é. Tô indo pra festa da minha irmã mais nova, né, Zé? Pra quem não sabe, eu tenho 4 irmãos. 3 irmãs e 1 irmão. Só que nenhum deles mora comigo. Meus pais são separados, enfim, long story. Isso aqui é nós chegando na quebrada, né, Zé? Daqui na Ipão. É, Zé, nasci na quebrada, minha mãe mora aqui, o bagulho é doido. Cheguei na casa da minha avó por parte de mãe pra tomar um café, esqueci de filmar o café, vambora. Esse aí é o Dino, ó, o cachorro que minha avó tem desde que eu tenho 8 anos de idade. Esse cachorro gosta de mim de graça. E ele é caramelo. Aqui é nós chegando na casa da minha mãe agora, onde vai ser a festa.
festinha. Chegamos lá, fomos recebidos pelo Mostarda, que agora tá parecendo uma cabra. Meu Deus do céu, o que fizeram com o cachorro? Esse aí é o Mostarda e o Pingola. O Pingola diz ser cabuloso, mas não mata nenhum mosquito. Chegamos lá, tinha uma mesinha com bolo, cupcake, o nome da minha irmã, fazendo 8 anos, e as amiguinhas dela. Eu queria estar sentado ali no chão brincando também, mas eu vou parecer meio doido. Olha pra vocês verem que engraçado, o aniversário é sobre festa do pijama e minha mãe montou umas cabanas. E é lógico que eu colei dentro da cabana pra ver de que pega. Suave na nave, rapaziada, dá ideia, troca ideia comigo. Minha sobrinha veio me expulsar da cabaninha, mas não deu muito certo, não. Fala que não, que dentro dessa cabana eu não emberro igual um urso. Tá, e as crianças brincando, ah, que bonitinho. Que é isso? Que coisa louca? Põe ordem, Thaís, põe ordem. E na hora de cantar o parabéns, olha o olhar de felicidade e alegria dela com essa festinha. Nossa, isso mantém meu coração aquecidinho, viu? Eu vou falar a verdade pra você. Nossa senhora, parabéns, Thaís, que Deus te abençoe e te ilumine muito, te amo. Família, rapaziada, família. E é isso, Zé, se vocês curtiram esse novo estilo de vídeo e querem continuar acompanhando minha rotina aqui que eu faço, deixa o like aí só pra eu saber de um trenzinho, demorou? É, nós, se der muito like aí, eu volto. Porque se não der like também, licença, né, licença. Parceiro, desbloqueia esse celular pra mim que eu esqueci a senha. Deus, eu acabei de ser roubada, por favor. Será que você pode rastrear meu celular, por favor? Eu te dou as informações e você rastreia. Claro, claro. Só um momentinho, viu, amigo? Olha aqui, eu vou rastrear ele. Onde quer que ele esteja, ele vai apitar e vai dar localização pra gente aqui, ó. Oxi! Ó, o celular! Salve. Vindo para mais um episódio de como eu conversava com a minha crush há 5 anos atrás. Posso te fazer uma pergunta? Pode. Nós dois se gostamos, não é? Sim. Então você quer namorar comigo? A bitch got a body like... Claro que sim, tava pensando em te falar isso, mas eu tava com medo. Medo de quê? De você falar não, aí eu ficar um idiota chorando, deixa... Aí eu comecei a namorar com ela, mano. No outro dia eu mandei essa mensagem aqui pra ela. Tem certas coisas que os olhos não veem, mas o coração... O coração enxerga, magoou, ok? Eu te amo, mas eu entendo se você não gosta. E ela foi mó seca, ela me mandou um ponto de interrogação. Por que você fez aquilo com Samuel? O quê? Você deixou o Samuel bater 3 vezes na sua bunda. Eu fui corno com 10 anos de idade. Ele só bateu 2 e o que eu podia fazer, sendo que se eu batesse nele, ele me empurrava? Você aí que chama Samuel. Eu vou te caçar. Eu vou te buscar. Onde quer que você esteja, eu vou te achar. 2.000 seguidores lá no Insta, eu posso continuação. Wildlife. Ô Zé, que foi, mano? Você viu o vídeo no YouTube falando do apocalipse zumbi, Zé? Que a cidade tá sendo atacada? Que, Zé? Você tá chapando, mano? Coloca aí, mano. Foi comprovado que zumbis estão à solta, atacando a cidade. E uma coisa que vocês precisam saber é de... Está procurando uma música, mas não sabe o nome dela? Jesus! É o melhor de música da atualidade. Vai, mano, vai. Pula o anúncio, meu filho. Eu tô tentando, meu filho. Pode ser o fim da humanidade. Tranquem suas casas, peguem tudo de mais afiado que vocês tiverem. E acima de tudo... Resu! Rápido que nem um arremesso. Ah, não acredito, Zé. Melhor rap de música da atualidade. Com ele consigo escutar... Baixe agora, galera. Não vai ficar de fora dessa, né? É o zumbi, Zé. Não é o zumbi, não. Cabeça de picles. Se o zumbi querer dar uma mordida, ele vai tomar pra dentro, so... Oi, filho. Qual foi, zumbi? Aqui, ó, comidinha pra você, ó. Que é isso aí, mano? Você vem me dando essa comida aí que nem eu sei comer pra eu comer aqui, velho? Você só pode estar muito loucão de loucura. Eu quero um pedigree, alguma coisa assim. Nem esse resto de urubu tostado, não. Boa noite aí, mano. Boa noite o quê, camarada? Você tá achando que eu vou dormir nesse chão com o bagulho todo sujo, mano? Bagulho que passando cheio de rato aqui, mano? Ou você já pode ir arredando pra lá, senão vou furar você todo, pode crer? Foi mal, mano. Essa daqui é a Bruna. Ah, que bonitinho. Você quer carinho, neném? Você quer carinho, neném? Bruna, só tem um negocinho que eu tenho que te falar sobre ele. Você quer carinho, neném? Não! Ele fala. Você tá achando engraçado, mano? Vou ligar pra gatinha aqui, né, Zé? Alô? Visão, minha gatinha, como é que você tá? Ó, hoje você vai ter que dar o pedido nesse seu coroa velho rabugento aí, ó. O que pega? Você vai falar que vai dormir, vai trancar a porta do seu quarto e vai pra janela. Na janela eu vou estar te esperando lá embaixo com uma escada pra você descer pra nós poder sair. Pode crer? Tá bom. Então já é, eu te pego às 8. Beleza. Beijos, tchau, tchau.
Ela tava meio estranha, mano. Deve ser ansiedade de sair com o pai, tá ligado? É hoje que eu pego esse doutor linguista que tá falando com a minha filha. Nossa, essa menina tá demorando, hein? Tá, cai uma pedra lá, so. É, né, Zé? Agora você vai ver quem que é o coroa rabugento, so. E nunca mais você fala que a minha filha já é o seu Cid da Era do Gelo. Robertinho, eu tô grávida. Que? Como assim? Como assim o quê, Robertinho? Grávida, barrigudo, esperando um boneco. Não, não, fala isso pra mim, não. O pacote de fralda tá 30 conto, o mucilão tá 10 real, não, pelo amor de Deus. Quero saber não, Robertinho. Agora você vai ter que assumir, foi bom na hora de fazer, não foi? Agora você assume. Ô Zé, preciso te contar uma parada que rolou aí. Quem pegou, senhor? Eu vou ser pai, mano. Que? Pai? É, mas não conta pra ninguém, não, senhor. Não, não, pode ficar tranquilo que eu não vou contar pra ninguém, não, já é, mas ser pai é brava. Não, não, vai ficar no sigilo só entre eu mesmo, sei lá. Demorou então. Rapaz, mas será que vai vir menino ou menina? Não, precisa aprender a trocar. Fralda. Pois é, menina, você viu que o Rogerinho vai ser pai? Vai cuidar da sua vida! Tô falando você não, menino, ó! Vai ser pai, tá nessa. Ué, mas como é que ela sabe disso? E aí, paizão do ano? Fala! Parabéns pela conquista, que venha com muita saúde, viu? Você vai ser pai, não? Bom demais, bom demais. Eu também já fui pai. Depois você me arruma uma esmolinha lá? Foi você que engravidou minha filha? Sei de nada, não foi! Não, volta aqui, sou! Aí, mano, a gente vai assistir esse filme aqui, Top Gun Maverick. Vambora, esse filme aí parece ser muito bom. Ele é o mais aguardado do ano. Vou colocar, hein? Presta atenção, sem ficar falando. Lógico, atenção é meu nome do meio, rapaz. Não, mas deu fome, né? A gente vem aqui na casa do cara, ninguém serve uma pipoquinha pra nós. Calor, né? Ô, será que ele morre no final? Eu tô achando que isso tudo aí é um sonho, hein? Oh, não tem nada de comer, não? Ah, eu tentei, eu juro que eu tentei. Não dá pra ver filme com você não, sou. Que isso? Não, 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 mete o pé, eu vou ver esse filme sozinho. Mas eu também quero ver, mano. Lamento. Então, pera aí, onde que eu posso achar esse filme? O Top Gun já tá disponível no Telecine. Nu, será que não vai ter nada de bom hoje aqui não, produção? Porque até agora eu só comi cocô empanado, que esses caras chamam de culinária. De novo esse moleque, mano. Ah, pelo amor de Deus. Não, dessa vez eu fiz um prato digno de um Masterchef, pode ter certeza. Ah, duvido. Pode sentar aí. Não, não, peraí. Senta não. Aí, pode sentar. O que você preparou aí hoje pra gente? Bom, dessa vez eu preparei um macarrão ao forno com frango, vagem e rabanete. Acompanhado de um refogado de ervilhas e ovos. Vamos provar então. Falei que dessa vez tinha ficado bom. Isso aqui tá uma merda, ô compadre. Jogar isso aqui pros porcos, eles falam. Não, aí também não, né, mano? Isso aí você cagou numa tigela e misturou. Horrível, aqui, quer um pouquinho? Se jogar isso aqui na privada, a privada fica com câncer, mano. Nem urubu come isso aqui, urubu. Olha pra isso aqui e fala, como carniça, mas nem assim também não. Eu falei, essa profissão de ficar aprovando comida dos outros é uma merda. Eu me demito. Oi, hoje eu vim trazer um quadro diferente. Como eu era há 5 anos atrás. Ou melhor, como eu conversava. Simplesmente eu vou abrir aqui meu Messenger e vou ver umas conversas minhas com a minha crush de 5 anos atrás. 5 anos atrás eu tinha o quê? 11 anos. Vou tampar o nome dela pra vocês não me talaricar. Obrigado, como é que vocês é? Eu mandei um Minion pra ela. Oi. TB, TD, e você? Você viu com L? Você viu o tamanho da aranha no corredor da quadra? NN, parecia um bolo gordo. Você namorar o Cauã, vocês formam um lindo casal. Mano, eu gostava dela e tava falando pra ela namorar com os outros. Pra quê, seu corno? Posso te fazer uma pergunta? Pode. Foi você que pediu o menino pra me entregar uma carta? Entregar, integral, pão de pão. Foi. Você não tá brava? Não, eu estou feliz. Posso te falar uma coisa? PD. Eu não gosto mais do Cauã. Agora eu gosto de você. My bitch got a body like a... Chupa, Cauã. What up, dog? Pai é brabo. Hoje você vai lançar uma tatuagem. Só que o cara lá é bom mesmo? Lógico, meu filho. Foi ele que lançou essa aqui em mim. Ah, eu não sei não, viu, Reginaldo? Fica suave, sou. Aí, chegamos. Eu tô pensando sinceramente não lançar, viu, Zé? Yes! Fala comigo, Timão do Hakuna Batata. E aí, maninha aqui quer lançar uma tatuagem? É mesmo? É, mas eu ainda tô vendo. Vou lançar uma doida pra você. Pode lançar? Pode lançar. Vai doer só um pouquinho, já é? Normal. Isso aqui é a primeira tatuagem, né? Normal. Isso aqui é normal mesmo. Tá doendo? Não. E aí, você gostou? Gostei. Eu falei que ele ia gostar. Falei que sei que o cara era bom, hein? Meu ovo, Reginaldo. Nossa, você tá me tirando.
Tá rolando as pulseiras, os óculos, tá rolando. Não, mas igual eu tava te falando, su. Ô, menor, você é doido? Que foi? Olha o que você fez com o meu produto, menor. Foi mal, eu não vi. Não viu? Por acaso você é surdo do olho, menor? Não, é por porque... acaso você é mudo do olho, menor? Não, é porque... Você vai pagar esse óculos aqui agora, senão eu vou capotar você. Eu não tenho dinheiro, moço. Ah, não tem dinheiro, não tem dinheiro. Eu tive uma ideia melhor, então. Que ideia? Tá rolando as pulseiras, tá rolando os óculos, tá rolando aí. Tá rolando até as massas. Você quebrou meu óculos, não, mano? Não, foi sem querer. Oi, doutor. Então, eu acho que eu tô grávida, olha o tamanho da minha barriga. Mas eu não senti nada. Enjoo, tontura, nada. Contrações, o bebê chutando. O que você acha que pode ser, doutor? Bosta! É tudo merda! Privada que chama! Tem tanta merda aí dentro que eu acho que quando você cagar vai travar o saneamento básico. Você tem cocô o suficiente aí pra encher 3 barril do Chaves. Ó, quer ver, Zé? O que você almoçou ontem? Pizza. Café da tarde. Hambúrguer. Janta. 2 pizza, 3 hambúrguer e 6 esfirra. Traz um caminhão pipa aí que essa mulher vai precisar. Tá tirando, né não, doutor? É, vai lá cagar mesmo. Esse doutor é uma bosta. Me fale que você é narigudo sem dizer eu sou narigudo. Teve uma vez que eu cheguei na escola, os caras começaram a me perguntar cadê a lua. Porque eu pareço com o Gru do meu malvado favorito. E no desenho lá ele tenta roubar a lua. Nossa, fiquei bolado, Zé. E meu nariz nem é tão grande assim, sou até tira. Teve uma vez também que eu tava no mar, aí a menina começou a ficar com falta de ar do meu lado. Eu fui ver o que, que tava acontecendo, ela mandou afastar. Que era eu que tava sugando o ar todo. Nossa, fiquei bolado. Outra vez também, quando os caras começaram a me chamar de filho do Luciano Huck. Nossa, fiquei bolado. Teve uma vez que eu fui comprar um copo na mão do mano lá, ele queria fazer personalizado. Eu falei, você tá tirando, meu filho. Não vou comprar nada na sua mão também não, fiquei bolado. Copo personalizado, você tá tirando a minha. Prontinho. E aí, gostou? Se eu gostei, Zé, eu tô parecendo Zé Curubu. Como é que eu vou sair na rua desse jeito? Eu tenho uma festa pra ir hoje, eu acho que eu nem vou. Porque se eu brotar lá desse jeito aqui, os caras vão falar que eu tô dando ré no kibe. Você tem noção, Zé? Você acabou com a minha vida, você acabou com a minha história, você acabou com o meu dia. Ah, também não é assim. Não é assim o quê, Zé? Olha pra mim, eu tô parecendo uma linguiça defumada. Bem que já era de se desconfiar, o corte R$5. Você tava cortando meu cabelo parecendo um peixe, Zé? Você fez curso pra cortar cabelo? Fiz, sim, senhor. Mano, você fez curso? Fiz. Sim, senhor. Me fala onde é que eu vou quebrar tudo. Lá debaixo da ponte, lá. Pô, sacanagem, mano. Vou ficar um mês sem sair de casa. E aí, gostou? Ficou ótimo. Nossa, muito bom. Valeu, mano. Tamo junto. Valeu, obrigado pela clientela. Próximo. Ah, não tem mais ninguém. Vem. Achamos ela. Dá licença. Você ficou sabendo do novo shampoo pra tirar seu ex da cabeça? É o Euseve! E a galera do interior é foda, bora tomar uma, bora beber, bora galera do interior é foda, respeita bem. Serve nada, Zé, você parecendo um mosquito aí, você serve pra me fazer raiva. Parecendo um pernilongo com dor nas costas, sou. Aqui, ó, peguei seu pai, segura a banda. Foi quase. Você tá zoando, velho. Não, para de zoeira, só. Para de zoeira, Zé. Ô, não, para de zoeira, você tá zoando, Zé. Você vai tomar. Para de zoeira, Zé. Vai zoeira. Para de zoeira, só. Nu, camarada, aí você escamou, hein, Zé. Mas, Zé, você tá achando que você é o quê, irmão? Você que deu a primeira, só. Você tá tirando. Pô, agora você regaçou, hein, Zé. Vem, dá mais um, então, aqui. Seu problema é achar que eu peido pra você, só. O problema é você achar que eu peido pra você. Você quer vir na mão mesmo? Então vem, então, peidado. Então vem, então, irmão, que aqui eu passei 3 anos treinando com o Gufo Pinto. Certeza que é aqui, Zé? Certeza, o cara falou pra eu encontrar ele no beijinho que ele vai me dar meu celular. E se ele não der o celular? Ah, eu não dou dinheiro, né, Ricardinho? Você tem que pensar com a cabeça, mano. E se ele roubar o dinheiro? Fica suave, Ricardinho, você tá neurando meu ouvido. Qual que é o nome do cara, pelo menos? No site falava anunciante desconhecido. Ó o cara aí, ó. Ó o celular aí, irmãozinho. Que é isso aí, sou? Eu comprei foi o iPhone 12. É que ele não praga, sou. É que esse aqui não é o iPhone 12, mas esse aqui é o 15. O cara é generoso pra cara. Bom dia, sou. Olha aqui o dinheiro aqui, ó. Ele vai querer o celular assim, desculpa. Não, Ricardinho, não é não, sou. Esse ele é nem iPhone. Vambora, já fez sua compra. Vale, obrigadão. Você é gente boa pra caralho. Que brava, Ricardinho. Não vou ficar com esse bumbo aqui, não. Ah, gente fina isso aí, vai. Corre, meu filho. Você que é o doutor, mano? Aham. Sou o doutor. Meu filho tá morrendo aqui. Ajuda ele, por favor. Pum. Puta merda.
Vambora, doutor! Pera aí, meu filho, você acha que é fácil? Ué, mas você não é o doutor? Lógico que não. Sou doutor, meu filho. Ajuda ele, por favor. Isso aí nós resolve facinho. Nossa senhora, mano. Toma um copo d'água aí, Zé. Água, doutor. Você tá tirando, menino. Tá morrendo aqui, Zé. Desgruda dele, então, que eu vou ter que dar um supaco. Filho, segura aí, ó. Quem é você? Eu sou o doutor. Pega esse farsante! 2x10, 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 amigão, 2x10. Quero não, moço, obrigado. 2x10 aqui? Não, obrigado. Ah, para, 2x10 aqui, ó. Eu não tô com dinheiro aqui não, moço, ó. Ô, parceiro, mas é só 2x10? Eu não quero, irmão. 2x10 aqui, mano. Ô, velho, eu não quero. Mas é só 2x10. Eu não quero! Quer saber de uma coisa, mano? 2x10? 2x10? Então toma os 2x10 aí, meu filho. Me dá esse trem aqui. Já até tirando na fila do chato, você foi o primeiro, Zé. Pode crer. Chatão, mano. Tenho certeza que esse jogo aqui nem deve pegar. Vou colocar um, vai explodir meu PlayStation. Vou colocar esse jogo de futebol aqui. Vai pegar o filme da Xuxa, quer ver? Olha lá. Olha o Dragon Ball. Olha o Dragon Ball. Tem nem CD aqui, mano. Já até tirando, já é. Ah, chatão, mano. 2x10, 2x10, 2x10. Ai, ai. É tão engraçado o filme romântico, né, Zé? Aquele filme clichê que todo mundo sabe o que vai acontecer. É, por isso que é clichê. Então, por isso que eu vim trazer um quadro especial, galera. Coisas que todo filme de romance tem. Primeira, beijo interrompido. Ao mesmo tempo que isso pode ser engraçado, isso pode te dar aquela pontada na bunda. Aquele incômodo, fraga. Aqui, Zé, doce de banana, não vai querer, não? Eu tô atrapalhando alguma coisa? Não. E doce de banana, vocês não vai querer... Fala daqui, sou! Ódio que vira amor. A mulher odeia o cara, depois ama o cara, depois namora o cara. É tipo minha relação com o meu cachorro quando ele come o meu chinelo, que eu fico puto. Ah lá, correr pelo aeroporto. Essa aí é clássica, Zé. Vai, vai, que eu tô querendo meter o pé, xará. Espera! Você não pode ir. Quem não pode ir é prisioneiro, marcha, xará. Ó, foi mesmo. Vai rolar, vou ligar o Thiaguinho. Pode nem cagar em paz mais. Salve, salve, comédia. Aí, otário, meus pais viajaram, vão ficar logo esse final de semana fora. E eu com isso, ô cabeçote. E eu vou lançar a festa. Festa? É, fala baixo, mano, quer que todo mundo escuta. Logo convoquei o bonde das maravilhas aqui do bairro. Já pode brotar já, Zé? Encosta. Ô, Juninho. Encosta! Hoje tem baile! Por que você brotou de mochila? Tá loucão de loucura? Zé, tá suave, mano. É nada não. Ah lá, você pisou com esse especial pretão. Agora eu vou ter que pegar o pano aqui. Tá rolando, hein, rapaziada, ó. Polêmica. Cadê as novas que você falou que encostar, Zé? Calma, ô vacilão. Você tá tão na pedra assim, mano. As mulheres vai chegar aí, meu... Aí, ó, as mulheres chegou. Vou abrir. De quem que é essa festa de vagabundo aí? Calma, senhor, calma, senhor. Fala pra ele aí, Thiaguinho, fala pra ele aí, Thiaguinho. Sei de nada, senhor. A festa é do otário aí, ó. Que isso, mano? A festa não era nossa, velho. Tô metendo o pé. Vem comigo os dois, vagabundo. Aí é só limpar aí, viu? Demorou, chefe. Vou limpar aqui pra você. Só não esquece de... Que isso, chefe? Acabei caindo aqui. Eu que... Escorreguei ali, ó. O piso de piscina é foda, mas tô saindo aqui já, tá... Beleza. Saindo aqui, né? Alguns momentos depois... Eu tentei não ser moleque com você, eu tentei. Mas que palhaçada que é? Que isso, chefe? Eu já tô acabando, tá acabando, né? Tá acabando. Foi aí que eu larguei tudo e decidi virar trapstar. Primeiro passo, deixei o cabelo crescer. É, eu fiquei parecendo uma velha. Segundo passo, botei um óculos. E coloquei algumas joias. E lancei uma música. Tô brincando, ó, calmou. Yeah, yeah. Eu uso Lacoste, ela vem de decote. Sexta-feira passada brisou no malote. Ela quer algo sério e eu só lamento. Não é de hoje que eu não tenho sentimento. Eu amo muito meus fãs, sabe? Eles são bem carinhosos comigo. Sai daí, meu filho, a Globo tá querendo mostrar o cara que sofreu um acidente. Eu sou demais, bro, eu tenho dinheiro. Não muito. Eu sou desse jeito mesmo, sabe? Meio doidão. Sai daí, meu filho. Cala a boca. Acorda, já sou meio-dia. Vai arrumar a casa. Estaria um vídeo.
Bora, filhão, quanto que é 2x2? 2x2, eu... Quanto que é 2x2? Eu tenho que fazer a conta, não, né? Não é possível, 2x2, menino! 2x2 é 4, menino, é isso que eu falo, velho! O que você fica fazendo na escola? Isso aqui é matéria nova! Matéria nova? Você já tá no 7º ano, meu filho! Que isso, Adalberto? Que isso? Eu vou te mostrar o que é isso, esse menino aqui é um pesadelo pra ensinar os três ele! Vai, 2x3 agora! 2x3, menino, quanto que é 2x3? Calma, Adalberto, calma! Calma, né? Então você vê isso, não. Eu desisto disso aqui, ó. Isso aí, sabe o que isso aqui vai ser? Isso aqui vai ser TikTok, é só. Você segura esse BO aí. Filho, fica aí rapidão que o papai vai no banheiro, tá? De boa, papai. Vai lá, ó, velhote. Tira essa blusa aqui de bobo, sou. Ô, garçom. Opa. Traz pra mim aqui sua maior picanha. Nossa maior picanha serve 5 pessoas. Traz a picanha. Você não vai aguentar comer, não, menino. Traz a picanha logo, garçom. Traz também uns anéis de cebola, uns bife recheado, uns filé mignon, enroladinho de presunto e queijo, um bife à parmegiana. Quanto tempo demora? Uma hora, mais ou menos, por aí. Uma hora, garçom? 10 minutinhos tá na mesa aqui, né, não? Eu não sei, se é o pessoal da cozinha que... 10 minutinhos tá na mesa aqui, garçom. Tá bom. Até porque se em 10 minutos não tiver aqui, eu vou pegar essa cara de sonsa aqui e vou esfregar mais. O que que tá acontecendo aqui? Ô, papai, o garçom tá me xingando aqui. Não, eu não... Você é doido de mexer com o filho dos outros? Não tem muito o que fazer, o que pensar não, Zé, eu tô metendo o pé. Levar uns 3 biscoitinhos aqui tá ótimo. Ô, mãe, eu tô indo embora, viu? Tá bom, fecha a porta quando você sair. Ó, eu tô indo mesmo, hein? Tchau, tchau. E não tem nada que você fale que vai me fazer mudar de ideia, tá? Quando eu sair por essa porta, eu não vou voltar. Tô indo. Nem adianta me ligar que não vai pegar sinal no celular, tá? Agora eu tô indo mesmo. Vou nessa. Nu, eu nunca saí dessa parte. Pra onde será que eu vou? Sair andando é isso. Será que 3 biscoitinhos dá pra quantos dias? Esmolinha! Você tá sozinho, menor? Tem alguma coisa aí dentro dessa mochila? Alguma coisa de quê? Eu que te pergunto. Ó, eu ia perguntar só se você tem um dinheiro aí pra eu comprar uma pinguinha. Ai, meu Deus do céu! Oi, mãe, voltei. Agora você pode ir lavar a louça. Seu fujão, fugitivo, fujão. Próximo vez que você fugir, eu vou dar na sua costa, pode crer? Oi, qual é o seu nome? Ô, mano, olha quem tá aqui. Fique em silêncio que talvez ela vá embora, mano. Tá. Que nome bonito. Falei que ela era louca. É esse mesmo o seu nome? Que nome, Zé? Não falei nome não. Você falou o nome aí, Zé? Very good! E pronto, começou a falar inglês. Mantenha a distância. O que você mais gosta de fazer? Ah, eu... Comer chinelo. Sou mais comer uma almofada. Sério? Mostra um pouco pra gente. Não, não vai pegar minha almofada não, Zé. Viaja em mim não, Zé. Mostrar o cara aqui. Aí, Zé, você pega e... Oh, eu tô aqui, não tô lá não. Tô aqui, ó. Opa, olha pra cá, Su. Que legal! Legal o quê, minha filha? Você nem olhou? Hoje a gente vai encontrar um raposo, tá bom? Você pode me ajudar? Nossa, é a última vez que eu trombei com o raposo, eu cravei nele o dente. Sério? É, ele é folgadão, ele veio todo achando que ele era o pau, fui lá e afundei a cabeça dele. Come on! Não, não vou com você não, você é doido. Zé, que casa cabulosa. Eu já vou logo avisando que o maior quarto é meu e do seu pai. Gente, olha minha nova casa em Cancún. Esse daqui vai ser o meu quarto. Esse aqui vai ser meu quarto. Não faz eu estressar com você não, seu cabeça de desodorante rolou. Esse quarto aqui é meu, cheguei primeiro. Ah, então toma seu quarto aí, ó. Você vai ver. Não, mãe, quem que pega? O que você fala que esse quarto aqui é... Mãe, o balde não quer sair da minha cabeça. Seu quadril é minha bola. Eu não quero saber, eu comprei essa casa grande aqui pra todo mundo ter espaço. Ah, uma plantinha. Ó, que plantinha mais bonitinha da mamãe. Nessa casa aqui dá até pra jogar um fute da Kenai, ó. Ô, menino. Mãe, essa casa aqui parece ser mal assombrada. Ô, seu cabeça de picles, eu já falei pra você não jogar a bola aqui. Mas a casa é nova. Ô, Bezaldo, faz alguma coisa. Vocês escutaram esse barulho? A casa é mal assombrada. Gente, é só a paçoca. Coisas que só fazem sentido no mundo dos... desenhos. Parte 2. O siriguejo é um caranguejo, certo? Nada mais justo do que a filha dele ser uma baleia. É a mesma coisa da gente ter como filho uma capivara. Olha, eu só queria saber como é que ele pôs a camiseta. Que isso, pássaro? Pássaro pode sair de boa daqui, mano.
Esse óculos aí ele comprou na mão do Harry Potter. Os caras ficam putos quando eu chamo Harry Potter de Harry Potter. Eu sei que é Harry, seus boca de linguiça. Não, não era cabelo deles? Minha vida é uma mentira, mano. Mentira! Pera aí, Zé. Você acha que eu tô bonito? Você tá igual um presunto da Sadia vencido, seu. Mas tá max, seu. Relaxa, vai lá, bora. Feliz ano novo, otário! Ó, oh, que isso aqui? Ô Zé, você acha que sujou muito? Você é doido, seu, sujou nada não. Deixa eu dar só uma limpadinha que tá. Não precisa não, mas tá muito. Calma, senhor, eu tô limpando para, você, senhor. Fica suave aí. Para! Olha lá, Zé, o que você fez? Você sujou mais ainda, só agora nenhuma menina vai querer ficar comigo. Que nada, sua camisa tá limpinha, elas vão querer ficar com você sim. Ai, amiga, eu só não ficaria com ele porque olha a blusa dele, toda suja, parece que ele rolou na bosta. Nossa. Eu falei pra você não botar a mão em mim, seu narigudo, eu falei que você só não bota a mão em mim, o que você fez comigo? Nossa, eu perdi minha blusa que eu ia passar ano novo, viu? Tô falando que vocês vão fazer... Essa blusa que você tá usando aí é minha, menor. Que isso? Aqui não é seu, não é? Porque sujou ali que o maninho jogou o negócio, aí sujou é minha bola, só. Essa blusa é minha. Tá falando demais, então vai tomar. E me devolve minha blusa. Presunto vencido, vencido, presunto vencido. Tu, Zé, me pediram tanto esse vídeo que já tá dando, é tudo errado pra gravar. Como eu conversava com a minha crush de 5 anos atrás, parte não sei lá quanto. Nossa, olha meu bigodinho parecendo um código de barra, mano. Vou rapar. Ah, não vou não, foda-se. 23 de novembro de 2014, 8h22. Você duvida? De quê? Que amanhã na hora do recreio eu vou na sua frente e falo que te amo. Peraí que eu tenho que explicar que a história é meio conturbada. Eu e essa menina namorava, só que a gente nem chegava um perto do outro, tá ligado? Eu acho que todo mundo já teve um namoro assim, Zé. Perguntou se eu duvido que ela vai na minha frente e fala que me ama. Aí eu disse, duvido, né, bro? Só que depois eu vou sair andando igual uma retardada. Apesar que eu já sou uma retardada. Então somos dois, porque eu também sou retardado. E um beleza. Naquela época o beleza fazia sucesso. Você já fez alguma retardadice? Muitas, tipo, já perguntei se a nuvem fica no céu. E já perguntei de onde sai o ovo. KKKKK, nossa, eu sou virgem. E eu falei a resposta. Ela descobriu, mano. Nossa, KKKKK, eu sou virgem. Irmão, naquela época, cifras era o mais doido. Você mandava uma publicação do cifras pra alguém, a pessoa já apaixonava na hora. Deixa o like aí. O que você faria se você ficasse numa ilha deserta sozinho? É só escrever SOS aqui, lançar uma fogueirinha e esperar o socorro chegar. É, pior que o socorro tá demorando, hein, Zé. Eu tô na broca, o que, que eu posso comer? Sai fora, isso é só o câmera. Nó, pior que esse sol tá rachando, tô aguentando mais não. Cadê o socorro? Mas e você, Zé, tá aqui há quanto tempo? Ué, cara, tem ninguém aí não, parceiro. Hã? E você é o quê? Você é o quê, Zé? O que você é, mano? Ó, oh, aqui é o cinema. Ah, eu sei, né, Zé? Você tá me tirando. Nu! Que tamanho de tela? Quantas polegadas é essa aí? 32? Essa aí é da boa. Quem me dera ter uma dessa, viu? Sem brava. Nu, mas tá altão, hein, Zé? Não tem como pedir pra baixar, não? Cadê o controle? Que você tá mandando eu calar a boca aí, ô arrombado? Você quer sair na mão, é, Zé? Você não aguenta é 2 minutinhos, ô peidado. Se acalma, mano. Não, o cara mandando eu calar a boca ali, você também não faz nada. Eu filme, silêncio, silêncio. Puta que pariu, cara. Qual é, Zé? Seu refri acabou? Ô, mano, silêncio. Ah, silêncio é minha bola, sou esse filme, nem é tudo isso, Zé. Onde é que eu banhei? Ó. Oh. Minha mãe me ligando aqui, Zé. Visão, minha coroa. Nossa, eu não tirei o frango, mãe. Pera aí, eu não tirei o frango, Zé. Já era, acabou. Já era minha vida, Zé. Desliga. Não pode, não pode. Ei, mãe, é porque eu não consegui tirar o frango mesmo. É porque, sei lá, eu esqueci. Ô, esqueci. Eu. Pô, cala a boca, eu sei, meu. Eu não tirei o frango aqui, já vai me matar. Não, mãe, não sei, é. Pô, nunca mais ouvi dizer meu que você também, viu? Sem brava. Não sei do frango, mãe, não sei. Datson! Olha esse boné, menor! Pincha esse menor! Na nossa cidade, nós só anda assim. Oi! Ó! Oh, vamos lá! Ô, Marcelinha! Marcelinha! Quem que é você? Eu sou o namorado da Marcelinha. Não, não.
Eu sou o namorado da Marcelinha. Visão, senhores, quer comprar uma bala de goma aí, não? Não, obrigado. Não, menor, mete o pé daqui, su. Me explica essa história direito aí. Eu sou o namorado da Marcelinha. Tá, 2,50 a goma de bala, hein? A Marcelinha é Marcelinha? É, uai. Deixa eu entrar na minha casa pelo menos aí, então. Aqui tem só um peito do lado esquerdo? É, que o outro é do direito, né? Você tá aí me tirando, pegando minha mulher. Fala, calma, então. Tá bom, amor. Beijo, amor. Beijo, amor. Quem que é você? Quem que é vocês? Então, um de vocês é meu pai. Próximo. Tchau, tchau. Essa aí gostou da foto, hein? Só sabe chorar também essas crianças. Eu devo parecer o que? Eu devo parecer um Shrek também. Opa, vem cá. Senta aqui no colinho do Noel, vem. Garotinho lindo esse aí, hein? Quem é lindo é o Madibu, Noel. Vou trocar um papo com você. E é pra você ficar caladinho, pode crer? Que isso? Que isso? É minha bola, sou. Se dia 25 você piar lá na minha casa e não deixar um PS5 debaixo da minha árvore de Natal, o bagulho vai ficar doido pro seu lado, você tá entendendo? Tô cansado já de todo Natal você deixar a meia pra mim ainda por cima comer todos meus biscoitos. Estamos conversados, né, ô sua linguiça natalina? Você vai ver que eu vou arrumar com você se não deixar um PS5 lá, hein? Nós tá combinado. Entendi. A foto lá, ó. Tem essa de chaminé não, mas tá aí no Brasil, su. Ah, isso aqui nem parece comigo, su. Sai fora. Esse ano tá fraquinho nos biscoitos, hein? Deixa o PS5 pra mim lá. Para de comer meus biscoitos. Você sabe comer meus biscoitos? Vai tomar pra dentro. Vou meter o pé enquanto é tempo. Você não muda nunca, né, Noel? Bom dia, galerinha do mal. E aí? Não, mas o do latrão era desse tamanho aqui. Vamos lá, galera. Atenção aqui, ó. Ah, vai achando que é só playboy que mora aqui porque fica pra cabana. Pô, cara. E aí, galera? Pois é, eu tinha falado isso também, mas ninguém me escutou. E... Sétimo B! Eu cansei, pô. Cheguei no meu limite, pô. Eu tento ser um cara legal com vocês, mas não dá, não. Quem fez isso? Ah, ninguém vai falar nada não, né? Agora todo mundo ficou mudo. Eu vou olhar na câmera quem foi, se eu descobrir vai ser pior. Vocês querem conhecer meu lado ruim? Vocês vão ter meu lado ruim. Vocês querem me fazer de idiota? Vocês não vão me fazer de idiota. Ai, menina, você tinha que... Eu nunca ouvi nenhum cochicho, não. Professor, o calabresa cagou na calça. É mentira. O Instagram quer ele chegar bandido. Acaba comigo, esse cabelão, silicone no ouvido. Que é isso? Vamos gerar conteúdo novo. Vamos gerar conteúdo novo. Vamos pro motel com vista pro céu. Fazer um vídeo cabuloso. Perdeu o menor. Cabelão, silicone no ouvido. Que é isso? Até que enfim, um menino normal nessa cidade. Aí, Papai Noel, sem neurose, papo reto, com todo o respeito, sou querido aqui, cria como todo mundo, tá ligado? Queria tá pedindo aí, gentilmente, se você não pode tá me disponibilizando um PC Gamer, valeu? Você vai tá me ajudando, ajudando os cria, ajudando a criar uma unidade aí, demorou? Licença. Ah, ainda bem que você chegou, tá aqui. Uai, que isso? Uai, pra você limpar a piscina. Não, deve ter tido algum engano. Eu vim pra festa mesmo, eu não limpo piscina, não. E quem te chamou? O Marcão. Marcão? É, Zé, o Marcos. Ah, o Marcos Antônio. Aquele ali? Esse que é o cartão da minha empresa. Ah, e aí, cara? Que é isso aqui? Você falou que eu não precisava vir tão arrumado. Relaxa, o pessoal aqui é de boa. Vai ficar só parado aí? Não vai me ajudar a servir, não? Ah lá, tá vendo? Eu quero que você conheça o Lon. Lon? É o irmão do Elon Musk. Vai, desmaiou. Ele é um intruso. Cuida ele. Me desculpa, gente. Irmão, eu tô bem, seu infeliz. Me tira daqui pra eu pôr um terno logo. Ele tá de boa. Sim, eu tô parecendo um adolescente de 17 anos que nunca beijou na boca. Mas eu tô parecendo na realidade. Meus dentes estavam tão tortos que na próxima consulta eles marcaram pra eu ir pra oficina, rapaz. Pra pegar aquela chave, tá ligado? Eu fui no dentista e eu quero deixar claro aqui que dentista é pior que médico. Ah, mas médico faz transplante de órgão, vai... Shhh. Dentista é pior que médico. Os médicos têm a parada toda, mas os médicos não têm um aparelho. O aparelho? O aparelho? O aparelho? O aparelho? O aparelho? O aparelho. Quando você chega no inferno, o demônio tá assim. Não tem coisa pior do que esse barulhinho, ele entra dentro do seu subconsciente. Eu acho engraçado o fato de quando você tá no dentista, o dentista querer conversar com você. Só que ele esquece que você tá com um bagulho na boca, tamanho de um controle. Então você conversa só na base do aham. Ah, e você trabalha? Aham. Ah tá, e você trabalha de quê? Aham.
Você tem quantos anos? Aham. Você namora? Não, aí você tá me tirando, né? Não, dentista. Você tá aqui pra construir meu dente ou pra acabar de destruir meu coração? Não viaja de mim, não! Não viaja em mim, não! Não viaja em mim, não, su! Não viaja em mim, não! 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 Qual é, menina? Quer sair comigo? Muita gente me pergunta o que minha mãe achou de eu ter começado a fazer vídeo, pá. Uai, é gostoso demais dar conta, su. Vocês não tem nem ideia. Norte, ouviu o vídeo desse cabeça de picles? Olha que mongoloide, velho. Parecendo um ovo mexido, mano. Agora tá tudo explicado porque que ele não tem namorado. Olha os vídeos que ele faz pra internet, esse cabeça de palmito. Tu, menino, o pessoal deve olhar pra esse aí e denunciar. Denuncia, não. Quantas views tem? 12 views, 12. O nome desse perfil aí tinha que ser privada vlog, porque não tem cabimento no trem desse, não, sou. Agora eu tô sabendo quem tá pegando minhas roupas. É esse cabeça de picles, mas eu vou esconder tudo. Oh, e tem mais coisa que esse nariz, esse tacha. Ah! Muito bom. Muito bom, filho. Você que pensa nessas coisas? Muito bom, filho, muito bom. Mais um cracudo na família. Todo dia eu sou obrigada, mano. Nossa, agora eu vou pegar. Porra. Pai, não precisa falar nada, tá de boa. Ô, garçom. Pois não? O pedido do meu filho veio errado, cara. Ele pediu sem cebola. Olha isso aqui, irmão. O moleque chega a tá chorando ali, olha a cara dele. Faça-me favor, cara. Me desculpa, senhor. Outra coisa, eu pedi um refrigerante gelado. Isso aqui tá gelado pra você? Pai, para. Tá gelado não, senhor. Se eu bebo isso aqui, eu cuspo é fogo, rapaz. Igual o Charizard. Tá de boa. Isso é uma puta de uma sacanagem, cara. Me desculpa, senhor. É que eu ouvi que cebola. Não, não. Ele falou sem cebola. Foi ou não foi? Cara, nem eu lembro. Tá de boa. Não, não. Tá de boa, não. Chama o gerente lá. Porra, gerente não, cara. Quero conversar com o seu gerente. Tá, tá. Eu vou chamar. Não, não precisava disso tudo, não. Vai que o cara é novo aí. Tá de educado. Tá certinho aí? Valeu, obrigado. Que isso? E aí, senhores? Qual é o problema? Porra, gerente. O seu garçom aí tá de sacanagem com o Let's My Face. Eu tô achando que esse garçom ficou bolado. Vou mandar ele trazer de novo e vai ser por conta da casa, ok? Obrigado, senhores. Bom apetite, viu? Ô, Zé, você acredita que eu até perdi a fome? Tchauzinho, acho que eu não vou comer aqui mais, não. Mas que é isso, meu filho? Pera aí, Cleide. Que você tá fazendo? Uai, mãe, eu vim cumprimentar as visitas. E a filha dela. Desse jeito, parecendo uma costeleta de porco cracuda. A mulher que tá ali é minha gerente, seu cabeça de picle safado. Que tem, mãe? Eu tô normal. Normal, tá? É o papa. Vai trocar estranho antes que eu endoido. Que eu não fiz filho moleque não, seu pilantra. Você ia se aprender. Oi, gente, voltei. Eu tava aqui viajando na viagem viajada quando eu achei um Twitter dos chats do Rabu. E agora, Zé, nós vamos reagir aos chats do Rabu. Conteúdo. Oi. Oi. Você é bonito, quer namor? Quero sim. Te amo. Beijando. Beijando. Amor, estou grávida. Como assim? O bagulho aconteceu mais ou menos assim. Dois dias depois. Nu, Zé, mas aí você deu mole também. Eu falei pra você usar a focinheira. Tirando. Mas meu namorado. Relaxa, eu te faço esquecer o Wesley. Que Wesley? Viu? Já esqueceu, bebê. Bitch got a body like Alba. What up, dog? I'm the alpha. Cara, é brabo. Sai da minha cama, enfim. Me ajuda, eu engoli um cigarro. Acho que vou morrer. R$10 a consulta, senhora. Mas eu sou pobre. Vai ser pobre e morta agora. KKKKK. Note paia, Zé. Oi. Oi. Me salva, meu ex tá me matando. Seu amigo ficou offline. Olha, meu filho, dá um golinho aí. Malu? Que foi, mano? Ah, fala aí, esse aqui tá mec, né? Thank you.
Grace? Oi, Joaquim. Então, queria te fazer um convite. Você gostaria de sair comigo para jantar esta noite? Não precisa se preocupar com nada. Te busco e te deixo em casa com a minha charrete. E o jantar vai ser por conta da casa. Eu sou amigo do dono. Te vejo às 8? Brota! Vou brotar! Brota! Tô brotando, xará! Já brotou? Brotei. Então, agora pra você ir embora, você vai ter que voltar marchando porque eu tô sem nota pro Uber. É, né, o seu pão duro, você tá tirando, xará. Próxima vez eu vou marcar de ver o Golias, né, você não. Tá cheio de nota aí que eu tô ligado, vai gastar tudo em moedinha no Free Fire, sou safado, sem vergonha, cachorro, mentiroso, perigoso, pilantra. Meu nome é Pipi Noel. Passei a vida toda dando presente pra crianças ingratas. Aqui seu presente. Obrigado aí, ô Noel, otário. Cracudo. Mas esse ano seria diferente. Esse ano eu roubaria uma casa. Pai? Filho? Mamãe falou que você fugiu com a Zena e roubou todo o Polo Norte. Agora você tá aqui roubando, né não, sardinha? Você tá tirando, Zé. Sua mãe me traiu com um elfo. E você é um adotado. Nada mais faz sentido. Você quer saber de uma coisa? Feliz e agente 31, você tá preso. Os dois estão encrencados. A gente tá encrencado. Desculpa. Parei, Garcia. Não liga a pena, ele é meio doidinho, né, velho? Parei, cara. Calma aí, parei. Não, prossiga, pode prosseguir. Parei já. Para de rir. Não, parei. Continua. Calma, cara, já parei. Peraí, não. Agora tá comigo, não foi brincadeira. Vocês devem estar me achando com cara de palhaça, né? Os dois vão ser expulsos, tá? Não, peraí. Preciso de tudo. Aqui, não. Preciso de tudo. Forte eu sou, mas não tem jeito. Hoje eu tenho que chorar. Essa letra é mais profunda que o oceano. Vocês já ouviram falar de atemporais? É quando tem uma tempestade muito grande. Não. A Temporais é um projeto que o Spotify criou, mano, pra homenagear 4 grandes artistas da MPB. Com 8 regravações feitas por artistas da nova geração. Pra atrair, né, o interesse da nova geração em músicas clássicas brasileiras. Que a nova geração só tá pensando em... Tô brincando. E eles pegaram o Djonga, mano. E por sinal é da mesma cidade que eu, BH, pra regravar a música do Milton Nascimento, Travessia. Que por coincidência também foi criada aqui em BH. Olha que explosão. Que explosão de BH-lândia. E eu vou ser sincero, eu coloquei meu priminho, que é fã do Djonga, pra ouvir essa música. No início ele não queria muito não, mas depois... Qual é, Zé? Ouve essa música clássica aqui. Que música clássica, sua? Sai fora. É do Djonga. Deixa eu ver. Quando você foi embora, fez-se noite em meu viver. É muito boa, Zé. Eu sei. Forte eu sou, mas não tem jeito. Hoje eu... Então já vai lá no Spotify conferir a playlist Atemporais. Tchau. Mano, hoje eu ouvi falar sobre piquenique escolar. Aquele bagulho que cada um leva seu petisco. Um leva um biscoito, um leva bolo, outro leva refrigerante. Só que quando eu era menor, eu era um pouco que meio que retardado. Porque ao invés de eu pedir pra levar o refrigerante, porque o refrigerante é o mais de boa, né, mano? Você pede sua mãe lá R$5 pra você comprar o refri, já era. Mãe, me dá R$5 pra eu comprar um refri pra eu levar na escola amanhã. Obrigado. Então, mano, quando eu era menor, eu queria pagar que eu era o bonzão. Temos o bolo, o refrigerante, o suco. Quem vai levar a torta? Eu levo a torta. Você vai levar a torta, mano? Pai é brabo. E acabava que eu ficava com medo de falar pra minha mãe que eu ia ter que levar a torta. Porque quando eu ficava encarregado de levar coisa grande, ela falava mais ou menos... Peraí, você tá achando que eu tô cagando dinheiro, seu pedaço imenso de merda? Não, você só pode tá achando que eu tô cagando... Por que você tá chorando? Então, mano, eu ficava criando coragem pra chegar na minha mãe e falar que a gente tinha que fazer uma torta. O foda é que essa coragem sempre vinha 9:30 da noite. Mãe, eu tenho que levar uma torta pra escola amanhã. Eu sabia. Gostosuras ou travessuras? Travessuras! Não volta mais aqui não, menor!
Aguenta esse velho rabugento, tá achando que vai ficar assim, sô. E vai ver que eu vou arrumar com ele. É aqui mesmo, Marreco. Vai, sô. Tem certeza que é aqui? É aqui mesmo, Marreco. Então, ô, Marreco, me dá um pezinho aqui, sô. Pode ir, Marreco. Vai. Agora é a hora da vingança, sô. A travessura aí, ô mago, magão. Ah, otário. Opa. Qual é? Boa tarde. Ó o Kirdipio aí, ó. Top dia aí, Zé. Pra falar o seu primeiro. Eu vou escolhendo aqui, aí você já pede, Zé. Acho que eu vou querer descer aqui, Zé. Nó, não sei se eu vou ter dinheiro pra pagar, não, mano. Qualquer coisa eu entero aqui pra você. Nó, mas aí é China. Escolhe logo, mano. O moço aí tá esperando, hein, a cara dele de bolado. Eu já falei que você pode escolher primeiro, vou contar as moedinhas aqui. Nó, mas eu não sei qual que eu quero. Nó, nem eu, viu, Zé. Eu acho que esse aqui é bom. Ah, eu prefiro outro, Zé. Vão, meus filhos. É pra hoje que vocês têm que pedir o bagulho. Vocês já estão atirando com a minha cara já, ué. Até vocês pedirem a comida, os bagulho tudo já esfriou. Não é possível, não. Papo reto mesmo. Mete a damacha, sogro. Mete a damacha. Não vai comer aqui, não. Relaxa, só tô esperando meu amigo chegar e vai tá... Mano, que você tá andando assim, parecendo uma lagartixa que comprou roupa GG? Que lagartixa, o que, irmão? Eu sou descolado. Eu ando descolado. Eu falo descolado. Firmeza, mano, segue sua caminhada aí, você vai ver que o mundão vai girar daqui na repão. O mundão não gira, o mundão capota, você tá ligado? Eu ajo descolado. Aí, irmão, pode fazer a tatuagem que você quiser aqui, ó, no meu pescoço. Eu até escuto o descolado. Viaja nessa playlist colaborativa que eu tenho com a minha mana no Spotify. A gente juntou nossos gostos musicais descolados e tamo curtindo isso junto, irmão. Agora vamos lá trombar as minas. Tem certeza que você vai encontrar as meninas assim? Vambora!